pádel está a crescer em Portugal, é inequívoco isso, temos crescido 85% ao ano e este evento também tem que crescer porque se tivermos um evento grande fomentamos mais o pádel, agora do ponto de vista da federação, que é isso que nós queremos fazer, queremos que se fale de pádel e queremos fazer um evento grande para toda a gente saber que houve alguma coisa em Lisboa, que era pádel, aquela coisa das raquetes e das bolas e dos vidros, que as pessoas hoje em dia já dizem todas que já experimentaram. O Clube 7 fez uma aposta enorme nisto também, porque é o parceiro do consórcio, a Smash Pádel também, e fizemos uma aposta grande e para o ano é para continuar e se calhar ainda maior. Así que nosotros como World Padel Tour estamos muy contentos. También este año han venido la televisión, lo cual es un paso muy grande. Y también el streaming, ¿no? Eso creo que le hace mucho bien al pádel en general. Y bueno, Lisboa nuevamente demostró que el pádel sigue creciendo acá, que en Portugal sigue creciendo el pádel. Y estamos muy contentos de poder volver a organizar en este mismo club, en el Club 7, el año que viene el Lisboa Challenger. O mais importante que a dimensão é mostrar que nós estamos a ir de encontro às expectativas das pessoas. Isso é que me agrada enquanto autarca e o pádel é com certeza uma das modalidades mais procuradas, vê-se pelo fenómeno que está a acontecer recente em Lisboa e obviamente, naturalmente, esse é o nosso papel e se as tendências são transmitir o pádel às pessoas, nós temos que estar nesse segmento e valorizar o que as pessoas querem. Associamos-nos a eventos de sucesso e a modalidades de sucesso. E realmente sabemos que o pádel está neste momento, é uma modalidade de sucesso. E portanto nós gostamos de estar com as pessoas de sucesso, porque somos uma equipa de sucesso. Nuestro segundo Challenger, sobre todo aquí en Lisboa, la gente la verdad que se portó muy bien. Bueno, la verdad muy contento, mucha gente, súper felices.